brincar bastante, vão fazer muitas atividades variadas de ateliê, de experimentos, de ir na horta, de plantar, de colher, de fazer uma atividade culinária, de aprender jogos, de ampliar esse repertório de brincadeiras. O objetivo é que a escola proporcione vivências novas e que ela veja um mundo maior. No primeiro ano do ensino fundamental aqui na nossa escola, acontece a sistematização da alfabetização. As crianças da educação infantil já vivenciam situações de leitura e de escrita através de parlendas, músicas, projetos, trabalho com os nomes, listas, tudo isso de forma muito lúdica, muito próxima ao repertório e à vivência das crianças. Os professores do infantil, eles são extremamente dedicados, amorosos, atenciosos, e eu estou muito satisfeito com a escolha que a gente fez, porque ele está se desenvolvendo muito bem, ele é uma criança que está feliz na escola, que gosta de vir para a escola. Meu nome é Tomás, eu sou pai do Davi, do G4, e eu também sou ex-aluno da escola, e eu acho que muito do que eu sou hoje eu devo à Escola da Granja.